O consumidor tem se surpreendido com frequência com os preços dos produtos. Verduras e legumes, então, encontrar o quilo do repolho roxo e inhame a quase R$ 12,00 e a beterraba chegando perto dos R$ 11,00 é uma facada no bolso de quem vai às compras. Já é normal que no ciclo anual tenhamos produtos que são mais caros em uma época e muito baratos em outra época. Ao consumidor, resta optar por produtos considerados da estação, ou seja, aqueles produtos que possuem a oferta maior em determinada época e mudar o seu cardápio de acordo com esses produtos da estação. Então, o principal motivo para esses aumentos de preços, sobretudo em hortifrutis, foi o excesso recente de chuvas. Então, assim, determinados hortifrutis que, com a chuva, consequentemente se produz menos, a oferta é menor, o preço tende a subir. Economizar é a palavra de ordem para garantir as compras do mês. E para isso é importante saber onde gastar para equilibrar as contas. Será que o consumidor, acostumado a pesquisar preços, percebe a diferença entre comprar na feira livre e no supermercado, por exemplo? No mercado, por exemplo, grosso, né? Arroz, feijão, farinha, coisas do tipo. Na feira, verdura, fruta é mais barata, mais em conta, principalmente para quem mora sozinho. Então tem que saber pesquisar. Tem que saber pesquisar, saber o dia certinho para vir. Então, assim, dependendo do dia, quando está de promoção no supermercado, ele vale mais a pena. É possível comprar frutas, legumes e verduras com qualidade e preços acessíveis nos dois lugares. Grande parte desses alimentos que tem nas feiras podem ser encontrados também nos supermercados. E muitas vezes, os preços chegam a fazer a diferença no final do mês. Na feira a gente vai encontrar verdura, fruta, muita coisa diferente do que encontra geralmente no supermercado, com preço mais atrativo. E no supermercado a gente vai encontrar outros produtos com preço bom. Sabendo pesquisar, o consumidor pode comprar mais barato e garantir ao mesmo tempo a qualidade do produto que está levando para casa. Uma dica interessante é montar uma lista de compras para o supermercado e uma outra para a feira livre. Isso pode ajudar a diminuir os gastos na hora de abastecer a despensa. Um exemplo é o pimentão verde. Se hoje o preço de quase R$ 16,00 não está me agradando, eu posso deixar para levar o pimentão para casa em uma outra ocasião. Para fugir do preço alto, resta ao consumidor bater perna, procurar e utilizar a tecnologia, o celular, a rede social como um aliado nessa procura. É sabido que sempre vai se ter ali uma oferta, uma promoção, mas nunca tudo no mesmo lugar. Então, que tal para o consumidor tentar variar o local de compra, não comprar tudo num lugar só, tentar pegar o melhor dos preços em locais diferentes? Sempre, claro, fazendo a conta se o transporte não vai ficar mais caro do que a economia feita. Tem que saber comprar, aproveitar. Tem que saber equilibrar, exato, desse jeito.